E hoje eu estou aqui porque nós temos, claro, ganhador de moto, né? Nós temos um ganhador. E que moto, hein? Uma moto muito bonita que está na entrada da agência. É uma moto grande, Sim, é uma moto grande. tudo bem contigo? Tudo bem. É, agora, no momento de pandemia, a gente sorri com os olhos, né? Que a máscara não Verdade. dá para ver, né? Mas o ganhador, ele tá muito feliz, né? Muito contente, né? Com o prêmio, né? Foi pego até de surpresa, né? Mas foi muito interessante, né? Quem ganhou, né? O ganhador, depois, daqui mais um dia, a gente vai fazer uma matéria com ele. Ele é um associado que ele tem 14 anos de conta aqui na cooperativa, Puxa, estava né? merecendo, então. Pois é. E abriu conta comigo, na época que eu era gerente de conta. Então é uma satisfação dupla, né? De entregar um prêmio para um associado, ainda mais uma pessoa que eu abri a conta, né? Então, é uma satisfação muito grande, né? Então, assim, né? Dizendo, né? Para todos vocês aí, associados, né? Do Sicredi, e também aqueles que não são associados ainda, é para conhecer um pouco da cooperativa. Esse tipo, né, de ação, né, Tamires, que nós fazemos, nas campanhas de poupança, a campanha do capital social, que foi essa premiação agora da moto, né, é uma forma que a cooperativa encontra de devolver para a comunidade aquilo que a comunidade nos dá, né? A comunidade confia no Sicredi, confia, né, Verdade. na movimentação, né, financeira aqui com a cooperativa, tanto na agência da Avenida Brasil quanto da Avenida Londrina. E é uma forma da gente devolver para a comunidade esse benefício. Então, é uma satisfação muito grande, né? Saber que essa campanha ela veio para a nossa cooperativa, certo? É uma campanha só do Sicredi Vale do Piquiri ABCD Paraná São Paulo. E uma satisfação maior ainda a gente entregar o prêmio, né? Então, foi muito legal. E você que não ainda está participando, você pode participar. Dá Você tempo. está tempo? Você que é associado do Sicredi ou que vai abrir uma nova conta aqui com a cooperativa. A cada R$ 100 que você colocar na sua conta capital, certo? Você concorre, né, a prêmios. Então, R$ 100 gera um número da sorte, certo? Que vai estar aí concorrendo aos novos prêmios. Então, todo mês nós temos uma moto. Moto saiu para o Moarama, uma moto BMW G310. Então, uma baita de uma moto bonita. E nós teremos aí para o mês de março, né, que encerra a campanha. Nós teremos uma Fiat Toro, né, zero quilômetro, e teremos uma Amarok, zero quilômetro. Olha só os Então aí, prêmios. né, gente, aproveitem. Todos que já capitalizaram, que estão guardando, todos os números da sorte estão concorrendo a todos os prêmios. Então você pode ganhar mais de uma vez, né? Então é interessante, né, que você participe o quanto antes. Quanto mais cedo você participar, participa de mais sorteios. Então fica o convite. Da mesma forma, né, o capital social, né, que nós temos a campanha, nós temos também, né, também a campanha da poupança, que é uma outra campanha também do Sicredi, mas aí já é uma campanha a nível região sul. Então nós temos aí a Central Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro, né? Então a parte lá, né, de sudoeste e sul está participando dessa campanha. Ótimo. Agora, a nossa campanha poupança está terminando esse mês, né? Está Encerra esse mês. finalizando, encerra esse Mas dá mês. tempo, como o Jacques falou, dá tempo de você ainda, né, abrir sua caderneta de poupança com R$ 100, que vai gerar o número da sorte. Se você abrir uma caderneta de poupança com R$ 100, mas a programada, no mínimo 12 meses, você terá dois números da sorte para concorrer ainda. E os prêmios, e o prêmio, né? O prêmio em dinheiro, gente, todo mundo queria ganhar, né? Verdade, o prêmio final Quer agora, ganhar, não queria, quer o ganhar. prêmio final agora de dezembro é um prêmio especial, né? É um prêmio de R$ 1 milhão, né? R$ 1 milhão, Que gente. beleza, né? Para pra pensar. É dinheiro, hein? É dinheiro. Hoje é. Muito É. dinheiro. Né? Com tudo que está acontecendo, você ganhar 1 milhão aí, Sem você, com dúvida. certeza, você vai fazer muitas coisas, pagar muitas contas, né? É, e é interessante, né, Tamires, assim, que os ganhadores, né? O associado ele ganhou o prêmio do capital, né? Mas é interessante, né, o que ele falou para mim. Ele falou: Jacques, eu nunca imaginaria que eu poderia estar tá ganhando. Então, assim, pessoal, o risco de ganhar é você participar. Então, independente do valor que você participe, né, então tem que ser no mínimo R$ 100, mas de 100 para cima, independente do valor que você participe, você está concorrendo. Então, você pode ser, sim, né, o ganhador. E a campanha da poupança, pega, né, alguns estados, né, que estão participando, mas é a mesma situação. Quem vai ganhar é uma pessoa, certo? Então, se você estiver guardando dinheiro para a cooperativa,
tanto em capital social com os prêmios físicos, né, que é as motos e as caminhonetes, ou na poupança, que é o prêmio em dinheiro, você está correndo o risco de ganhar. E o dinheiro é seu. Você vai ganhar, né, a rentabilidade do produto mais a rentabilidade, ou melhor, a rentabilidade do produto, a rentabilidade com a cooperativa, que é a participação de resultado, e mais corre o risco de ganhar os prêmios. Então, existe coisa melhor, né, pessoal? Não tem, né? Então, aí fica o convite, participe tanto da campanha de capital social quanto a campanha da poupança. O Sicredi está aí, né, para desejar sorte a vocês, para que nós tenhamos aqui um Arão mais um ganhador. Exatamente. E essas campanhas vai até quando? Bom, a campanha da poupança finaliza agora em dezembro, último sorteio. E a campanha do capital social vai até março. Então, Dá estendeu, tempo, né? hein? Porque começou um pouco depois, né, Tamires? Então, a cooperativa estendeu mais 3 meses. Então, nós teremos aí até março do ano que vem a participação desse capital. Olha só que bacana. Dá tempo então de você entrar aí e concorrer a esses prêmios bons, hein? Sim, Muito bom. excelente. Isso é nossa Sicredi. Eu sempre falo, isso é a Sicredi, nossa cooperativa que está aí crescendo, né? Crescendo tanto, que é um orgulho para É isso nós, aí. né? É muito bom. Muito bom. E algo mais aí que você queira deixar aí para o pessoal de casa, nossos associados, nossos cooperados? Temos uma novidade, né? Na verdade, o sistema financeiro aí está, né, comemorando, né, o Pix, O né? Pix, o famoso Temos Pix. aí, né, o pagamento instantâneo, né, que cai na hora na conta, né? Isso é muito bom. Transferências a qualquer hora da noite do dia, né? 24 horas por dia, todos os dias da semana, do mês, feriado, dia santo, poderá Certo. transacionar. Então, essa é uma novidade do nosso sistema financeiro, que é considerado um dos sistemas financeiros mais, né, evoluídos do mundo, né? Então, nós temos uma coisa a nos orgulhar aqui no Brasil. E esse ano, né, é uma surpresa muito positiva para as pessoas. Chegamos à Selic a 2%, né? Nossa. Então, temos aí, né, Que um novidade, boa. panorama aí econômico muito interessante, né? E então, assim, é um momento, né, gente, de estar implementando as coisas, né? Nós temos que acreditar, mesmo que na pandemia, a pandemia serviu, né, para a gente se resguardar, para a gente nos entender um pouco melhor, frear aquela correria, né, que nós estávamos, para a gente repensar muitas coisas, Momento de né? reflexão, né? Inclusive os segmentos. Então, nós sabemos aí que tem muitas pessoas aí se reinventando. Agradecer aí, né, a Jane e o Adriano do Sebrae, que está apoiando o Sicredi. Nós tivemos aí, né, uma dinâmica com o Fernando Seabra, né? Pegamos aí algumas empresas de segmentos diferenciados, aquelas empresas que positivamente, né, ganharam dinheiro, né, com a pandemia, e aqueles que representou negativo, né, negativamente. Então, tivemos aí treinamentos, tivemos monitorias, acompanhamento dessas empresas. Então, também é uma forma do Sicredi devolver para a Não comunidade parou, o investimento. né? Então, Online, não parou, né, nesse né? bate-papo Foi foi bom. interessante, tivemos vários segmentos aí que se reinventaram, principalmente segmento aí de alimentação, né, colocando na empresa delivery, fazendo com que a empresa também reavaliasse o pagamento de aluguéis em locais estratégicos, né? E hoje, né, independente disso, o delivery a qualquer lugar que você estiver, você pode pagar um aluguel menor e vai entregar com qualidade também. Então, tem muitas coisas que interessantes que fez a gente repensar. E uma das coisas, né, que antecipou-se, né, tecnologia, né, que ia ser colocada ao longo do tempo, trouxe para essa regra em 2020. Então, muitas empresas hoje, né, não estão mais, né, com aluguéis caros em centros de cidades grandes, e os colaboradores estão podendo trabalhar home office, né? Então, uma economia muito grande, e que também, né, faz com que o colaborador ele tenha condições também de ter uma remuneração um pouco maior. Então, interessante esses movimentos, né? E esse movimento do sistema financeiro trazendo o Pix, que é mais uma modalidade de pagamento, é mais uma oportunidade, obviamente que, né, é um momento aí, nesse primeiro momento temos valores limitados, porque é para questão de segurança, experimentar o sistema, mas nós temos já novidades. O Pix agora para empresa, de um formato que o nosso associado aqui do Sicredi, ele entra em contato aqui, né, com os nossos colaboradores, quem tem a empresa, é gerado um QR Code, e esse QR Code é colocado na empresa. Então eu cheguei lá, final de semana, né, para me lá, eu vou abastecer no posto de gasolina e, opa, esqueci o meu cartão.
mas eu estou com o celular, com o meu aplicativo, certo? Então eu posso fazer o pagamento via Pix, certo? Através do QR Code que vai ser colocado lá na empresa, e a empresa recebe à vista. Detalhe, Tatamires. Quando você paga com um cartão de débito, menos debitando, ele vai cair de mais um, então, ou seja, no outro dia No útil, outro o dia, dinheiro cai 8, 9 horas, 10 e horas. cobra-se uma tarifa, certo? Que é a tarifa da máquina do cartão. Se você tiver o QR Code lá do Sicredi, é pago à vista e não tem custo nenhum. O Sicredi não cobra, certo? Nenhum tipo de tarifa do QR Code, certo? Então, mais uma novidade interessante para o nosso associado, que você também não tem essa despesa. É, alguns bancos aí estão colocando também mesmo tecnologia e estão cobrando tarifa. Sicredi isentou isso, é um benefício a mais para o nosso associado. Então fica o convite, você que ainda não colocou, né, o Pix, né, o QR Code, para receber, né, os pagamentos da sua empresa, entre em contato com o Sicredi, tanto aqui, né, de Umuarama, Avenida Brasil ou Avenida Londrina, certo? Procure seu gerente de conta que ele vai te explicar melhor aí sobre essa novidade que o Sicredi tem a ofertar. Ótimo. Recado dado? Recado dado. Né? E o convite, né, que a gente sempre faz, né? Venha para o Sicredi, experimente a cooperativa, participe, né, do Sicredi. Aqui em Umuarama, nós estamos, né, fazendo um atendimento exclusivo ao associado, estamos fazendo uma triagem no autoatendimento para explicar, né, para o associado. Nós temos outros canais de atendimento, prevendo, né, Tamires, que tudo pode acontecer com a pandemia. Então, digamos que dê um lockdown, né, feche tudo. A gente nunca quer que isso aconteça. Mas se acontecer, o associado está preparado, né, para utilizar os canais, né? Utilizar o caixa eletrônico, utilizar o app. Então nós temos uma equipe aqui preparada para estar explicando para vocês a melhor forma de você se atender, né? Em todas as ocasiões. Ah, mas eu gosto de sacar o dinheiro lá com o caixa lá dentro. Sem problema, nós atenderemos da mesma forma. Só que pode acontecer de você precisar de dinheiro no final de semana. Então é interessante também que aprenda, né, a utilizar o caixa eletrônico para que você tenha, né, a condição de não ficar, né, preso ao atendimento presencial. Então a cooperativa está aqui para melhor direcionar e para atender vocês naquilo que for preciso. Então experimente o Sicredi. Abra uma conta na cooperativa, né, e venha participar de tudo isso que nós falamos, né, campanhas, prêmios, né? O associado nosso daqui uns dias aí vai dar o um depoimento, né, com, digamos aí, a moto, né? Ele é baixinho, não sei se ele vai conseguir alcançar o chão, né? A moto é grande, mas é interessante, né? O prêmio aí nós vamos estar entregando aí para o nosso associado. Ótimo. Que Deus abençoe grandemente Nós todos, Tamires. e venham para a Sicredi. Vale a pena. Aqui você faz grandes negócios, aqui tudo é diferente. Até uma próxima, então, Até uma próxima, pessoal. com mais Valeu. novidades. Valeu.